Mota Miraculous. É ele, o meu, o seu, o nosso Mestre Fu. E olha quem tá aqui. De repente, essa é uma jogada pra memória do Mestre Fu voltar. Ele pode reconhecer o Waze. Capaz de alguém ver o Kwame na rua e cagou segredo, né, Marinette? Só bomba, gente! E pra não perder nenhuma novidade, é melhor ficar sempre alerta aqui no...